Holofotes para ele. Olha aí o artilheiro da competição. Será que ele guarda hoje? Futebol para mais um dia. Temos um lindo e agradável céu por aqui. Vamos ao vivo a partir de agora. Eu sou o Gustavo Villani para os comentários do jogo. Caio Ribeiro. As emoções da fase de grupos estão na sua tela. Temos aqui 3 pontos em disputa. É Flamengo contra Kerala Blasters. Villani, os dois times vão entrar para jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação. Não tem margem para erro. Ninguém entra na competição para sair na fase de grupos. Então a expectativa é muito alta para o jogo. E é assim que o Mengão começa o jogo. O time entra em campo no clássico 4-4-2, Caio. Sabe o que mais me agrada nesse esquema? Além da compactação da equipe, o resgate da dupla de ataque. Procurando a tabela, como era antigamente, com Romário e Bebeto, Rivaldo e Ronaldo. Grandes duplas que fizeram parte da história do futebol brasileiro. Do outro lado, o time também pronto escalado. Esse é o 4-5-1. É o esquema tático dele, Caio, me conta. Eu gosto, Villani. Sem a bola, o time fecha bem. Tem 9 na marcação. Com a bola, dá para chegar com 6 na frente. Mas sem ficar exposto demais ao contra-ataque. Chegou firme. A bola saiu pela lateral, é arremesso. Chega só na bola. Eles se mandam no ataque. Para no goleiro. Ela vinha de longe, esperto no lance. Esse cara aí não é destaque da nossa transmissão por acaso, cara. No mano a mano, pra fazer. Defender. Sobrou o rebote. Salva, tira dali para matar a jogada. Tiro de meta. Apresenta a bola para ele. Entrega a bola, passe ruim. Eles vão descendo, vão avançando. Bola batida pro gol. Pegou! Mergulha o goleiro e salva no limite de endereço. Mandou direto. Sai tranquilo o goleiro para pegar. Dá para armar pela lateral. Na ponta é para cruzar. A batida para o gol. Na trave, tá viva. Afasta, tira dali. Villani, eu aposto que tinha gente comemorando o gol da vitória, achando que essa bola fosse entrar. Mas ele tirou demais e acabou acertando a trave. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Já subiu a bandeira, impedimento marcado, posição irregular. O passe, a bola enfiada, foi muito rápida, saiu cedo demais. Tira, sem falta. Pressionou bem e cortou. Do meio da rua. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Dá um espaço e ele vai conduzindo.
campo aberto pela frente. Valoriza até demais, dá para bater. Batida bloqueada. Todo mundo na boca do gol, o árbitro aponta esse escanteio e a chance para desempatar o jogo. Olha a conclusão. Joga limpo, joga sério, afasta dali. O time vai descendo, carregando o ataque. Bateu direto. Golaço! Uma pintura! Que isso, cê é louco! De bicicleta! Esbanjou qualidade agora. Esse gol vale a pena ver de novo. Precisa ter uma qualidade técnica gigantesca para ajeitar bem o corpo e acertar uma finalização dessas. Eu confirmo, placar 1-0. Com tranquilidade, faz a defesa. Faltou atenção, devolve a bola de graça. Vem a batida pro gol. Gol! Da garra! Empate heróico, Caio! O elenco tem as suas limitações, Vilani. Mas compensou com vontade. Agora resta saber se eles vão manter o foco e se vão ter perna para se segurar. 1-1 no placar, jogo aberto. Entra bem, desarma. Vão se aproximando da área. Pode fazer para desempatar. Pegou, atenção, de rebote. Dá o passe direto na marcação. Intercepta a bola no ataque. Chega bem para roubar. Dá para sair o contra-ataque. O zagueiro tá vendido. É agora, faz! Espetacular na ponte, ele defende. Olha a chance! Tira do jeito que dá. Chegamos ao fim da primeira etapa. Jogo disputado, apertado. Por enquanto, 1-1. Autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo. Vamos para os 45 minutos finais. Sobra campo pelo lado. Corta, vai para cima, vai pelo meio. Para fora. Pegou de primeira, de voleio, sem direção. Essa acabou saindo muito longe. Mas um voleio, pegar uma bola dessa é muito difícil. Vai pro gol! Gol! Para passar à frente do placar, Caio, quem diria? Favoritismo não entra em campo, Vilani. Mas ainda tem jogo, não pode dar mole. 2
2-1 no placar e a bola volta a rolar. Acabam de me informar, pênalti em outra partida. Vamos aos detalhes. Vilani, penalidade marcada para o time da casa. E aproveitaram. Gol. O goleiro chegou a tocar na bola com as pontas dos dedos. Mas ela entrou. Agora, olha o corredor por ali. Favela, é do Flamengo! Deram mole e não deu outra. Belo gol do Mengão. Quanto equilíbrio, tudo igual novamente. Olha só a rapaziada descendo com ele. Vem a batida direta. Vai bem o goleiro, defende. Vilani, que aula de futebol ofensivo a gente está vendo nesse jogo. Olha os números aí. Tem muitas chances sendo criadas dos dois lados. Logo, logo alguém vai desempatar o jogo. Vai conduzindo para o ataque. Lei da vantagem aplicada. O árbitro mandou pro gol. Defende o goleiro. Eles vão chegando no ataque. Olha o cruzamento para trás. Salva a defesa, Caio. E essa é para comemorar como gol. Vilani salvou o time. Atenção, gol no jogo do Fluminense. Vilani, esse foi o terceiro do Fluminense. O placar agora está 3-1 aos 21 minutos do segundo tempo. A bola não para, muito obrigado. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Fazer. Tem perigo ainda. Gol! É o segundo dele no jogo. Tá com o peito estufado, com o queixo erguido, autoestima em dia. O time recuperou a bola e partiu em velocidade pro contra-ataque. E dali, na cara do gol, não tinha como perder. Não perca a conta. 3-2 no placar. Conduz bem já no campo inimigo. Vai bem a defesa, toma numa boa. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. E a marcação ficou. Atenção, cruzamento para trás. Vai fazer. Subiu a bandeira. Central do apito, Nadine Bas... Ih, rapaz, estamos no FIFA, Caioba, quero te ouvir. Lance difícil, complicado, mas está certa a marcação. O impedimento aconteceu, sim. À frente no placar, o professor recompõe o time para não correr risco. Pega bem, goleiro e salva. Olha a chance do contra-ataque. Vai avançando com a bola. E tentou pro gol. Gigante, que defesa foi essa? Evitou o gol de empate no finalzinho.
Escanteio batido. Protege, divide, sai faísca. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Atenção, bateu. Salva o goleiro, era perigosa. É escanteio, finalzinho do jogo, vai ter pressão pelo empate. Afastou mal, cruzamento, a bola ainda está viva. Chega, só na bola. Tem campo, vai conduzindo. Levantou a cabeça, cruzou, bola longa. Jogada do Mengão, Vilani não dava para marcação. Vamos dar uma olhada de novo no lance, ó. Sai o cruzamento para a área na medida. E a finalização de cabeça nem exigiu muito. O posicionamento era perfeito. E daí foi só escorar pro gol. Recomeça o jogo, 4-2. E recuperou. Fim de papo, arbitragem encerra o jogo. Vitória jogando em casa. Grande vitória, Vilani, com vantagem, sem sofrer pressão pelo empate no final. Atuação consistente.